A Unimed Ribeirão Preto realizou a sua primeira parada de Natal na cidade. Foi o primeiro evento natalino da Unimed Ribeirão Preto e foi verdadeiramente um sucesso. Tanto na saída, na João Fiuza, bem como na chegada, no Parque Luiz Carlos Raia, muita gente. E a criançada ficou mesmo encantada em ver de perto o bom velhinho. Tempo de solidariedade e de conforto. Doutor Gustavo, que noite especial que a gente está vivendo em Ribeirão Preto, prazer em revê-lo. É um prazer estar aqui com você mais uma vez. Uma noite super gostosa, de muita alegria, felicidade, né? Conseguimos fazer, reunir crianças, suas famílias, né? Pessoas da comunidade, os colaboradores da Unimed, os médicos. Então tá super legal esse clima natalino aí. Tá sendo super legal essa parada, né, de Natal organizada pela Unimed. A chegada do Papai Noel aqui no parque, então, foi fantástica. As pessoas foram ao delírio. As crianças, os super-heróis, foi muito bacana mesmo. Muito bom, excelente a iniciativa deles. Muito bom, muito gostoso para vir com a família, reunir, para as princesas, o Papai Noel. Muito gostoso, viu, essa confraternização. E a Unimed faz exatamente o primeiro evento de Natal público pós período pandêmico, né, doutor? É super interessante e a quantidade de pessoas enorme, né, mostrando realmente a carência nossa de estar vivendo momentos de união com as pessoas, né, desse clima de felicidade. Está sendo super legal, né, muito legal. Tá bom. Bom, e o ano da Unimed, como é que foi, doutor Gustavo? Foi um ano bem desafiante, mas paramos em pé, vencemos, né, conseguimos expandir, crescer, então consideramos que foi um ano vitorioso. Né? No ano passado você tinha falado em crescimento, esse ano a gente fala de novo, né? Sim, crescimento novamente, crescendo clientes, crescendo estruturas, né, e agora em breve vamos inaugurar uma segunda torre do hospital, então estamos em momentos de expansão. E 2023 vai ser espetacular, né? Tenho certeza disso, viu? Estamos animados, estamos no clima já, viu? Oi, meus amigos! Feliz Natal a todas as crianças do mundo! Um beijo! Ho, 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 ho! Feliz Natal! A cidade agradece, olha um evento desse, né? Mais lotado, a João Fiuza lotada, o Parque Raia também lotado. Muito obrigado. Obrigado. Feliz Natal para todos os cooperados da Unimed e todos os clientes da Unimed. Obrigado. Obrigado você e toda a sua equipe pela nossa parceria e amizade. Tá bom. Obrigado, doutor. Feliz Natal. Feliz Natal a você que é cliente Unimed, a você cooperado Unimed. Uma noite marcante nesse dezembro de 2022.